Parlamento Nacional se halau plenária extraordinária hodi debate ho ministra saúde ba assuntos saúde geral. Parlamento Nacional taona agenda reunião plenária extraordinária ia quarta-feira fulan maio tinané se halau debate ho ministra saúde Elia Dusdrais Amaral com ba assuntos saúde em geral ia território nacional. Secretária Mesa Parlamento Nacional Virginia Anabelo Ateta assunto nem importante teve tal baia prioridade plenária extraordinária tamba setor saúde problema barak nebe to horas ne la ia solução. Muito nem assunto nacional aceitau baia prioridade para bancada do tudo bele sai proponente íamos tamba ia comissão especializada Parlamento Nacional e Comissão EFI seremos ia recomendações do que ainda vai neve se ajusta para depois da apresentação. E a quarta-feira se ia a plenária extraordinária ba o Ministro da Saúde sobre assuntos saúde em geral neve acontecer. Ne inclui rotona neve ita se elabora ela o insa presidente se harela liga baus ba regimento o de areia tu focus ba ida neve. Como saúde ninha problema barak teptebes talvez ita bele abrange toia ninha assunto terceiro mas depois se ajusta ira ne se arela. Parlamento Nacional mos se sai projeto resolução ida husi bancada oposição com a solução ex professores contratado no projeto resolução ne se discute ia fulan ida ne nilaran o di bele recomenda ba governo ida ne a mesma que prova de tona tam ne projeto resolução talvez presença do professor Serbalo, mas talvez se ita se bolo mais para ser belado o acompanhamento. Ao não ainda nem ita discutir até no momento, né? Ia pontos lubuquira mas que não vamos, ao não ainda depois ia discussão, mas bancada ser se ajusta ou deixar a possibilidade ser, mas ita tu sugere para o governo para depois bela ia tomar atenção para assunto ser nesse assunto dele o professores contratados. Virginia Anabelo afirma projeto resolução para professores usi bancada CNRT, usu assunto idane tau ia prioridade rodine bancada hotu-hotu bela sai proponente, no discute, no recomenda para governo rodi tau atenção. Nuno Moraes, Agostinho Neno, ba RTTL.